Salve, salve, meu jovem! Seja muito bem-vindo a este canal, Saveiro do Raul. Hoje eu vou mostrar para vocês um pouco sobre como é a instalação de uma buzina marítima. Essa abençoada aqui, ó. Um vídeo que a gente nunca fez no canal. Vou mostrar de forma bem simples e didática para você aprender e não temer como que é a instalação disso aqui. É um procedimento bem simples, bem mais fácil que a instalação de uma suspensão a ar, que a gente já mostrou aqui no canal. Então, fica com nós aqui que você vai, pelo menos, clarear um pouco a sua mente de como que é feito isso. Vou mostrar passo a passo tudo que compõe o kit e como que é feita essa montagem do kit. Tem dois detalhes bem interessantes sobre a montagem do kit que faz toda a diferença. Positivo? Então vem com nós. Um outro vídeo em breve que eu tô já planejando para vocês é um projeto que a gente vai criar com isso aqui, ó. Esse aqui era o difusor que tá lá na minha Saveiro. A gente vai usar esse motorzinho aqui pra gente criar uma coisa nova aqui para esse canal, pro nosso site. E também uma coisa nova para resolver um problema que todo mundo tem aí. Inclusive eu tenho, né? Eu vou instalar isso no meu caminhão daí pra gente resolver. Porque a gente não quer mais ter dor de cabeça com isso. Positivo? Ó, vou mostrar pra vocês aqui todas as peças que compõem ele. Como é que é feita essa instalação. Lembrando que, assim, se você tem um pouco de noção de elétrica, não é algo difícil de fazer. Mas é interessante que você saiba mexer com elétrica e também com furos, com essas coisas, tá, galera? Não vai se meter a fazer um negócio que você não sabe para não estragar. Aqui vem o kit da mangueira. Vai 12 metros de mangueira, 12 milímetros, tá? Vou deixar pra cá. Depois eu mostro certinho o passo a passo ali que vai no kit. Ó, esse aqui são os suportes galvanizados pro teto. A buzina vai assim, ó. Ela vai desmontada assim, tá, galera? Ó. Essas buzinas são de ferro, tá? Não são de plástico. Aqui, ó, vai a bundinha da buzina. Eu tô gravando com a câmera na cabeça porque fica mais fácil pra mim, tá? Sei que dá um pouco de tontura aí. Aqui é só você rosquear, tá vendo? Ó, tu vai encaixar ela aqui. Bota ela no chão assim, ó. Esse aqui é um kit de 74 centímetros. A gente tem kits de 1 metro também, mas no momento eu tô em falta da buzina de 1 metro. O kit de 1 metro, o kit de 74, o que que muda, Raul? Só a buzina, tá, galera? Toda a instalação, as conexão, todas essas coisas, é tudo igual. Aqui, ó, isso aqui gira, tá vendo? Basicamente vai assim, ó, vai uma buzina aqui no teto, outra buzina aqui. Nega, oi. Preciso que você desligue essa música aí, eu deixo ela bem baixinha. Obrigado, senão atrapalha aqui. Aqui vai as conexão, ó, já vou mostrar pra vocês. Aqui vai a mestre do negócio, ó. Essa aqui é o que faz o som da buzina marítima. Essas buzinas, vou mostrar qual que é o segredo do negócio aqui, ó. Ó, aqui já não tem mais nada no kit, tá? É as mangueiras... Ah, minto. Tem aqui as borrachinhas da buzina também. Vou mostrar pra vocês. Por que que o pessoal chama essa buzina de buzina envenenada, válvula turbinada e tal? Não tem nenhuma válvula turbinada e nem a buzina envenenada. O que muda aqui é a alimentação de ar dessa buzina. Basicamente é isso. Ó, pra vocês entenderem... Essa buzina marítima, por padrão, mesmo a de 1 metro, ela vem com essa válvulazinha aqui, ó. Aqui você tem que tirar esse negocinho lateral aqui que ela rosqueia. Olha o tamanhozinho da válvula. Tá vendo aí? Pra vocês terem uma base, essa válvula aqui é a válvula que a gente usa pra buzina 3 corneta nossa. Aqui, ó. A de solenóide lá no site, ó. R$99 o kitzinho. Olha só, o tamanho dessa válvula para aquelas 3 buzininhas e o tamanho dessa válvula para essa buzina aqui, ó. Quando você fala que é uma buzina envenenada ou uma buzina turbinada, é porque é substituído, ó, é arrancado essas válvulas aqui, que são normalmente alimentadas por tubo de 8 milímetros, e a gente passa a alimentar elas com tubo de 12 milímetros. Então você tem uma base da proporção, né? É quase o dobro da passagem de ar. Olha isso aqui, ó, só para vocês terem uma base aí, gurizada. É por aqui que vai entrar o ar da buzina quando ela é original, ó, tá vendo? E é por aqui que entra o ar, ou melhor, que passa o ar para alimentar quando é colocada essa válvula grande. Essa aqui é a mesma válvula de suspensão a ar, tá, galera? A mesma válvula, uma válvula de 1/2 polegada. Ó, tamanho da bitola da bicha. Tem um detalhe, dois detalhes interessantes que eu falei para vocês sobre a montagem, e tem um também sobre a solenoide, que um vai envolver o outro. Eu já mostro para vocês, tem a ver com essa setinha aqui, ó. Vou agora separar o kit aqui para mostrar certinho. O que, que é que muda? Então, normalmente, você vai encontrar kits aí à venda que vem com essa válvula aqui. Ele é bem mais barato mesmo, mas o som da buzina não fica tão absurdo igual é quando coloca aquela buzina ali, ó. Aquela buzina, aquela válvula ali. Ó. Eu não vou nem pausar o vídeo, que fica mais fácil pra mim estar mostrando pra vocês. Vou fazer umas pequenas pausas só pra gente estar separando as coisas aqui, tá bom? Vamos lá então, rapaziada. Primeiro mostrando pra vocês, essa aqui é a conexão que vai pra buzina. Tá vendo aqui, ó? Conexão de 1/2 polegada. Essa conexão vai rosqueada aqui, ó. Ó. Você vai colocar ela aqui.
Lembrando que é sempre bom passar uma veda rosca, né, nessas conexões, mas não tem muito problema de ficar sem veda rosca, porque aqui não tem pressão de ar direto, tá, galera? O ar que vai passar por aqui, ele só alimenta a buzina no momento que você buzinar lá no caminhão, então não tem problema de vazamento aqui. Mas eu sugiro que mesmo assim você use veda rosca, que fica mais bacana. O que é interessante dizer é que assim, ó, vamos supor que esse aqui é o teto do caminhão, tá? Pra vocês entenderem. Aqui nós estamos em cima do teto, lá é a parte da frente do caminhão. Então as buzinas estão posicionadas sentido o caminhão. Essa conexão em L aqui, é interessante que ela fique voltada pra dentro, assim, ó, igual eu coloquei aqui pra vocês. Vocês já vão entender o porquê. Porque daí a mangueira vai sair aqui, ó, e vai vir pra trás do caminhão. A buzina de cá a gente monta com o L daí do contrário. O rosqueado vai ser igual, né? Óbvio. Isso aqui é bem fácil, essas conexões aqui da buzina, ó, pra vocês entenderem o que eu tava dizendo, é isso aqui, ó. Deixa eu tirar aqui da cabeça. Então você vai colocar esse L pra cá, esse L pra cá, pra as mangueiras virem assim, ó, nesse sentido, tá bom? Então até aqui vocês já estão entendendo. Essas conexões aqui da parte da buzina são todas plásticas, que é aquelas de engate rápido. Eu já vou mostrar pra vocês o porquê que é essa parte que usa engate rápido e porquê que antes da solenoide não usa engate rápido, tá? Porque tem muita gente que tem preconceito com essas conexões aqui, elas são tão boas quanto, mas cada macaco no seu galho, entendeu? Essas aqui aguentam para trabalhar em alguns lugares e essas aqui aguentam para trabalhar em outros lugares. Vocês já vão entender o porquê disso aí. Ó, eu peguei uma mangueira aqui que a gente tem de sobra aí para fazer gambiarra para cliente, essas coisas, para mim não ter que cortar um kit de mangueira original aí do nosso dos nossos kits já prontos, né? A gente tem os kits todos separadinhos ali. Então é pra não tá faltando eu ter que repor lá depois. A gente vem com bastante novidade pra loja, tá, galera? Bastante novidade para o site também, principalmente. E muitas novidades aqui no canal. É que as coisas estão bastante corridas, é muita coisa acontecendo aqui por trás dos bastidores. Então a gente vai correndo atrás de tudo, vai tentando resolver tudo. Agora, por exemplo, eu tô gravando o vídeo, aproveitando que o movimento da loja tá um pouco calmo. Porque daí eu não preciso tá parando de atender ninguém pra tá gravando o vídeo, certo? Deixa eu pegar, essa aqui é um kit já fechadinho. Vou pegar uma outra mangueira aqui pra gente estar exemplificando pra vocês. Ó, essas borrachinhas aqui, ó, e esses parafusos aqui, ó, são todos galvanizados, cromadinho, bonitinho, tá vendo? Esses aqui são os que fixam a buzina no teto. Tem a opção de você furar o teto pra colocar com os parafusos. Tem gente que cola direto isso aqui, ó, com uma cola bem resistente, direto no teto do caminhão para não precisar furar. E você tem a opção também de comprar com o suporte, que é esse aqui, ó. Para você colar, você vai fazer o quê? Aqui são duas chapas para cada buzina, né? Essa que tem os dois furinhos é essa parte aqui e essa aqui é a de lá. Então você vai parafusar a buzina aqui primeiro na chapa, depois você cola, tá vendo essa dupla face aqui, ó, vai colado em cima do teto do caminhão. Aqui vai um primerzinho para aderência. Isso aqui é assim, ó, você limpa bem a lataria do caminhão, passa esse negocinho aqui com pano, ele já vai secar automático, você vem e cola a chapa em cima. Isso aqui faz que você não tenha necessidade de furar o teto, e também se você vender o caminhão, precisar tirar, é muito mais fácil para você tirar. Quando você cola direto a buzina aqui no teto, é um pouquinho mais difícil de descolar ela depois, entendeu? Mas fica a teu critério aí, a gente tem os kits com suporte sem para vender. Isso aqui fica a teu gosto, sem problema nenhum. Aqui, ó, deixa eu separar pra cá as borrachinhas, as coisas. Isso aqui vai tudo junto. Aí agora aqui, ó, essas duas conexões, como eu falei, é o ar que vai alimentar a buzina. Esse ar que alimenta a buzina vem dessa conexão T aqui, ó. Agora sim, ó, um primeiro detalhe interessante em relação à buzina, que eu falei pra vocês que é uma coisa bem simples, mas que faz diferença. Essa conexão T, ela vai dividir o ar que vai vir da solenoide, que eu ainda vou chegar nessa parte aqui da solenoide, tá? Ela vai dividir aqui o ar para ir para as duas buzinas. É importante que as duas mangueiras que vai para as buzinas tenham o mesmo tamanho, tá, galera? Por que o mesmo tamanho? Porque isso faz com que a hora que o ar chega aqui, o ar alcance as duas buzinas ao mesmo tempo. Quando uma mangueira é muito maior do que a outra, dá uma certa diferença na buzina, porque uma buzina primeiro que a outra. Uma buzina primeiro. Ficou meio redundante, mas vocês entenderam. O ar chega primeiro nessa buzina se a mangueira aqui for muito curta comparada a essa, entendeu? Então, para ficar um som linear, um som bem bacana, sempre mede a mesma medida da mangueira aqui, ó. Nossa, Raul, precisa ser a medida exata em milímetros? Não, não necessariamente. Mas você tira a medida lá, coloca essa conexão bem no meio do teto, né? Ou atrás da cabine, dependendo da maneira que você for instalar e dependendo do caminhão. E essas mangueiras precisam ter o mesmo tamanho para ficar legal. Essa aqui é a primeira dica bacana sobre a buzina marítima, tá? Aqui, ó, percebam que ainda é conexão de plástico, né? Tá. Agora aqui você vai ter uma outra mangueira vindo aqui, ó. Essas mangueiras aqui, ó, elas vão engatar aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Elas engatam, ó,
Bateu, engatou, tá vendo? Ela não solta. Pra você conseguir tirar ela, você tem que puxar a travinha ali que ela vai soltar. Então vai sair uma mangueira daqui, como eu falei pra vocês. Com a mesma medida ela vai chegar aqui, plop, você vai encaixar aqui. Outra mangueira dessa vem pra cá, aqui vai 12 metros de mangueira, tá? Então é, tem mangueira sobrando. Depois uma mangueira daqui, ó, deixa eu tirar ela aqui. Ela vai alimentar aqui a válvula. Aí chega o outro detalhezinho muito interessante, ó. Vai chegar aqui na válvula. É claro que no caminhão lá, essas mangueiras vão ser bem maiores do que eu tô mostrando pra vocês aqui, tá, galera? Isso aqui normalmente vai ter mais ou menos 1 metro pra cada lado em cima do teto, dependendo do caminhão. E aqui pra trás, essa válvula, recomendo que você coloque ela no chassi do caminhão. Porque aqui, ó, eu tô montando como se fossem as buzinas do contrário. A gente tá em cima do teto, a gente vai descer a cabine, vai chegar na válvula, depois a gente vai no bujão de ar do caminhão. Essa válvula é uma válvula pesada. Ela, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, só pra vocês terem uma base. Vou pegar uma balancinha que a gente usa pra fazer umas pesagens aí, ó. Ó, ela pesa 655 gramas, então é quase 1 quilo, né, gurizada? Pra um negócio que é feito de ferro e tudo mais, se ela ficar tipo atrás da cabine ou em cima do teto, isso aqui vai arranhar tudo o teto do seu caminhão. Então é importante que essa válvula fique numa posição lá embaixo, que você coloque ela próxima ao chassi, alguma coisa. E se possível, né, até arrumar uma forma de fixar ela, amarrar ela com aquelas línguas de sogra grandona, né, as fitas Hellermann lá, pra ela ficar bem fixa, sempre na posição assim, tá, galera? Evita de montar a válvula do contrário, porque entra sujeira nela aqui, ó. Então, de preferência, a válvula sempre nessa posição, tá? A válvula lá do chassi, aqui vai sair a mangueira, que eu falei pra você da divisão, vai chegar na válvula. A válvula, você precisa observar isso aqui, ó, tá vendo essa posição aqui da setinha, ó? Significa que o ar passa daqui pra lá. Então, essa montagem tem que ser exatamente assim, não pode ser do contrário, tá, galera? A válvula tem que ser assim, ó, porque aqui a gente tem o bujão do caminhão. Vamos supor que o bujão do caminhão é essa caixa aqui, ó. Essa conexão aqui vai lá no bujão, tá? Já vou mostrar pra vocês ela. O ar vai vir daqui, vai entrar na válvula e vai sair por aqui pra alimentar as buzinas. Se você monta a buzina do contrário, a válvula não trabalha de forma adequada. Ocorre vazamento, ela não abre bem, não buzina bonito. Então, às vezes você instalou e tá com algum problema, é por um simples detalhe disso. Você precisa virar a posição da válvula, tá? Beleza, a mangueira vai sair de lá e vai chegar aqui, ó. Reparem que a gente manda 3 conexões aqui, ó. Essas duas são iguais, tá vendo? São conexões para 22 mm. E essa conexão aqui é de engate rápido. E essas aqui não são, essas aqui são roscadas que nem de suspensão ar, ó. Por que que uma é de engate rápido e a outra é roscada? Por causa do seguinte, galera. Essa roscada você vai colocar ela... Pera aí. Aqui, ó. Você vai colocar ela na posição que entra o ar do caminhão. Por que na posição que entra, Raul? Porque aqui tem pressão de ar constante. Toda hora que o caminhão tiver com ar, aqui vai ter uma pressão grande de ar. Aqui só tem pressão no momento que você buzina. Então a pressão é muito menor, a pressão é momentânea e ela não é uma pressão constante, porque o ar vai passar, vai alimentar as buzinas e a buzina gasta o ar, né? Pra quem não sabe, o ar entra por aqui, ele passa aqui por uma membrana que tem dentro da buzina e o ar sai aqui, ó. Se você pôr a mão numa buzina buzinando, você vai sentir a pressão de ar saindo aqui. Então aqui não tem uma pressão de ar constante e nem tão forte quanto a que chega aqui, ó. Então é importante dizer, aqui conexão de ferro, aqui precisa ter veda rosca, ou veda rosca líquida, ou veda rosca tradicional, né? Mas precisa ter, porque senão dá vazamento aqui e o seu caminhão vai ficar fazendo ar, daí toda hora que você para no posto. O lado de cá não tem problema, porque a válvula ela tranca aqui, isso aqui é como se fosse um registro, entendeu? O lado de cá só vai ter, né, pressão de ar conforme você buzinar lá, que vinha energia aqui pela solenoide. Então isso é bem simples, mas é importante observar, porque como eu falei, se você monta do contrário... Ah, essa válvula aqui vaza, Raul? Não, essa válvula não vaza, galera. Só que ela não é tão resistente... Válvula não, né? Essa conexão. Ela não é tão resistente quanto essa aqui, ó. Por isso que na suspensão a ar, existe kit baratinho por aí, que vem com essas conexões. Desde o tempo da suspensão a ar de carro. E existe os kits top de linha, igual eu uso no meu caminhão, que é com esse tipo de conexão. Isso aqui não vaza nem com reza braba, entendeu? Então, montou nessa posição. Esse outro tampão aqui, ó, repare pra vocês verem, ele também é de ferro, tá vendo? Esse tampão aqui, ó, vai nesse lugar aqui do caminhão que eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui é exatamente igual ao da suspensão a ar também, tá, galera? Eu vou mostrar lá no caminhão agora pra vocês entenderem. Esse aqui é um tampão já próprio, ele já vem da medida do bujão dos caminhão. Por que do bujão, Raul? Porque essa buzina, a marítima, ela gasta muito ar. Então você não pode simplesmente cortar uma mangueira do caminhão qualquer aí e puxar a alimentação da buzina, porque ou a buzina vai ficar com pouco ar, ou vai faltar ar em algum lugar do caminhão. Então você vai fazer isso aqui, ó. Que nem a gente fez na suspensão ar lá que eu já mostrei pra vocês. Ó, essa aqui é a da minha suspensão ar, tá vendo? É a mesma conexão, ó. Aqui, ó, esses caminhões normalmente vêm com, ó,
com uma saidinha sobrando aqui, ó. Aqui tem uma, aqui tem outra, tá vendo? Que isso aqui é justamente para você poder fazer esse tipo de adaptação. Essa aqui não encaixa aqui, tá, galera? Só para mostrar para vocês, ó. Ela não é disso aqui. Ela é para ir direto no bujão aqui, ó. Mas se você procurar, você encontra esse tipo de conexão aqui também. Mas o padrão do caminhão sempre vai ter tampões aqui sobrando. Por exemplo, ó, aqui já tem mais um aqui sobrando, tá vendo? Ali embaixo eu já usei um para suspensão a ar. Normalmente do lado de cá também tem, ó. Aqui também tem. Esse aqui não tem, vamos ver os outros aqui de baixo. E aqui por debaixo também tem, tá vendo? São todas a mesma conexão, então não tem erro, tá, galera? Isso aqui não é do Atego, não é do Scania, não é do Volvo. Todos os caminhões sempre vai ter algumas coisas sobrando já no bujão para instalações de coisas assim. Aí você vai perguntar assim para mim: uau, quer dizer que a montadora faz sabendo que não vai pôr uma buzina marítima? Não, na verdade não é isso. A montadora faz com essas sobras de alimentação de ar para você instalar, por exemplo, um quarto eixo, para você instalar um sistema pneumático de erguer uma caçamba, para você instalar sistemas pneumáticos de evacuar coisas dentro do tanque, enfim. Tem uma série de implementos de caminhão que usa coisas assim, entendeu, galera? Tem caminhões que usam bomba hidráulica, que daí vai um negócio no câmbio. Você sabe disso aí, caminhão Munca, essas coisas tem disso. Então, os caminhões são projetados para fazer o máximo possível de serviço. Por isso que eles vêm com essas saídas de ar, saídas de óleo em alguns lugares, para você poder estar, entre aspas, adaptando algo mais fácil. Não sei se deu para pegar o raciocínio. Voltando aqui à buzina, falando em buzina, ó, os spoilers já tá acabando, hein, gurizada? Do 1620 já liquidamos. Do Scania só temos um. Que mais? Do Atego vendeu, eu comprei novamente. Do Scania série nova só temos um também, a gente tinha três. Voltando aqui a buzina, né, para parar de propaganda, esse aqui então é a conexão que eu falei para vocês que vai ir no bujão do seu caminhão, tá, galera? Então você repara que vai todas as conexões, tudo certinho para você poder estar instalando aí. A mangueira, como eu falei, vai 12 metros, então você vai usar a mangueira assim, ó, daqui do bujão até a válvula, da válvula até o T, do T para as duas buzinas. Oh, e essa conexão aqui, para que que serve? Essa aqui é uma conexão de emenda. Ela, tá vendo? Ela não faz redução nem nada, é uma conexão de emenda. Para que que ela vai junto? Normalmente, os caminhões que são basculantes, deixa eu virar a câmera aqui para mim, não sei se meu cabelo tá bonito. Os caminhões que são basculantes, para evitar de você ter que ficar desligando a mangueira quando vai erguer e baixar a cabine, o pessoal instala essa mangueira, ela indo pelo chassi, vira por debaixo da cabine, volta e sobe atrás da cabine, entendeu? Então você usa essa conexão aqui, ó, você vai colocar isso aqui exatamente atrás da cabine. Eu vou mostrar lá no caminhão que fica mais fácil, senão você não vai entender. Eu sei como é que é, uma coisa é explicar uma certa coisa e outra coisa é você ver aquilo na prática, né? Então essa conexão aqui, ela é como se fosse uma sobra para você poder optar aí da maneira que você quer instalar. Por exemplo, se a gente estivesse colocando no Chiru, a mangueira ia sair daqui do bujão, ia alimentar a válvula, ia chegar ali no meio, atrás da cabine, assim, ó, entendeu? Aí a mangueira segue para lá, por debaixo aqui da cabine, e a outra segue para cima, para que a hora que você erga e baixa a cabine, não tenha esse problema de ter que ficar desligando a mangueira aqui atrás, entendeu? Então se usa dessa conexãozinha aqui para fazer isso aí, tá? Se você quiser instalar assim, você usa. Se você não quiser, não tem problema. Caminhões que não são basculantes, por exemplo, um 1620, é bem mais fácil a instalação, porque você não precisa estar preocupado com essa erguer e baixar a mangueira. Agora eu vou explicar um pouquinho sobre a instalação elétrica ali da válvula, que é algo bem simples também. Um detalhe interessante, essa conexão aqui serve também para você colocar em cima do teto, se você quiser, tá? Tanto na parte de baixo, para a mangueira subir retinha, quanto por cima. Daí a mangueira vai subir aqui, ó, nessa parte aqui. E aqui ela sai por cima do teto. Normalmente a quina do teto dos caminhões em cima são bem quadradas, né? Um ângulo bem de 90 graus ali. Então você pode usar ela para a mangueira ficar bem acompanhando a cabine, que fica show. Aprendido isso, né, sobre as conexões, agora a gente vai para a parte da válvula solenoide. Vou botar vocês aqui no chifre de novo. Desculpa a balançação com a câmera aí, tá? Aí, ó. Válvula solenoide, Raul, como que a gente instala isso aqui, ó? Primeiramente é importante eu dizer para vocês que a válvula solenoide não tem problema de você ligar positivo e negativo invertido, tá? Mas de preferência, use sempre o padrão aí, ó, que o preto vai ser o negativo e o azul vai ser o positivo, mas ela não tem problema de estar trabalhando assim, ó. Essa aqui é uma válvula 12 volts, tá vendo? Ela tá marcada aqui em cima. E aí a gente também tem o kit da buzina de 24 volts. Deixa eu abrir aqui para vocês verem como é que é essa válvula sem a bobina aqui de cima. Deixa eu pegar uma chave. Esse parafusinho aqui em cima,
Ele é sempre importante estar numa uma pressão legal. Aí, ó. É assim que funciona a válvula, ó. Isso aqui é um negócio eletromagnético que fala. Ela funciona por energia, por uma tipo uma indução magnética. Aqui, ó. Isso não tem problema tá assim, tá assim, tá, galera? Você instala aí e coloca ele na posição que os fios ficam melhor pra você aí. Aqui você dá uma apertadinha, não precisa apertar muito, tá? É só pra... Ela tem válvula, não. Ela tem arruela de pressão aqui, ó. Então já é pra não tá soltando sozinho. Isso aqui você vai ligar onde? Raul, isso aqui... Ou Raul não, né? E o escrito? Isso aqui você vai ligar na buzina do seu caminhão. Se o seu caminhão for, por exemplo, buzina no meio do volante, você vai lá onde é o bip-bip do seu caminhão lá, ou onde já é a buzina ar do caminhão, vai tirar aquele fio lá e vai colocar esses fios aqui lá. Então quando você buzinar no meio do volante, ou buzinar aqui na lateral, ele vai acionar essa válvula e vai liberar o ar para as marítimas. Raul, não tem como eu pôr a marítima na válvula de cordinha? Há como adaptar assim, tá, galera? Mas esse kit aqui é um kit mais programado para esse tipo de coisa, para funcionamento elétrico, tá? A buzina marítima não repica igual aquela buzina ali faz, sabe? O pam, parara, parara, pam, pam. Essas buzinas são um pouco mais lento o acionamento. Dá pra você repicar um negócio legal? Dá. Mas não dá pra fazer aquele bem fininho igual a verdureirinha ali faz. Ligou esses fios aqui lá no fio da buzina original do caminhão, não tem mais nada na instalação. É simples assim. Vai gastar, dependendo da distância que essa válvula aqui ficar da onde é a buzina ar do seu caminhão, ar não, a elétrica do seu caminhão, vai ficar em torno de, sei lá, 2 metros de fio. A maioria dos caminhões grandes já não vem nem com buzina elétrica mais. Ela já vem com a buzina pneumática também. O Scania, por exemplo, é um exemplo desse. Só que a buzina pneumática do Scania é acionada por uma válvula solenoide elétrica do mesmo jeito. Então você vai lá, vai tirar o fio lá e vai colocar esses fios aqui ligado lá. Apertou no volante ou apertou na chave de seta aqui, quem vai tocar, meu chefe? Essas duas trompetas aqui, ó. Aqui faz barulho, hein? Respondendo a dúvida que eu sei que vocês vão perguntar agora nesse momento do vídeo, Raul, por que você não põe a buzina marítima no Chiru? É por uma questão de gosto minha, entendeu, galera? Eu não faço um vídeo instalando lá no Chiru porque eu não gosto. É, toda a vida aqui no canal sempre falei pra vocês que a gente põe os acessórios, põe as coisas, mas sempre seguindo o gosto da gente, seguindo algumas tendências que às vezes vira moda e tudo mais, mas sempre sem deixar o gosto da gente prevalecer. Acho muito legal as marítimas, mas eu gosto de ver elas em carreta. Os truques, eu acho mais bonita a buzininha verdureira. Mas é um gosto meu, você não precisa seguir o meu gosto. Você segue o que você curte, tá, galera? A gente tá aqui mostrando pra vocês algo na prática. O dia que a gente tiver a oportunidade, a gente mostra algo na prática real, instalando e não sentadinho atrás no balcão. Porque é bem mais fácil falar atrás de um balcão do que falar na prática. Isso aqui tudo que eu tô mostrando pra vocês é simplificado, é fácil de fazer. Mas trepado em cima de um teto de caminhão, aí a coisa fica um pouco diferente. Aproveitando o momento aqui agora, vou fazer uma propaganda pra vocês, ó. As novidades do site, variação de preço, ó. Farolzinho pequeno pra você instalar no Atego, no Iveco, no Volvo VM. Farolzinho de LED pequeno, no precinho. Como brilha 42 pila, que eu não encontro esse lugar nenhum. Faixa de para-choque, a faixa traseira do para-choque, R$50. E a gente tem um bocado de novidade que sobe todos os dias pro site. É, de mangueira de bater ar na cabine. Agora temos também o porta-copo grafite, ó, para combinar melhor com o painel dos caminhões aí. Temos o preto e o grafite. Uma infinidade de coisa aí que a gente tá subindo e tá fazendo. Tá lançando de novidade. E é isso aí. Aproveitando que eu disse para vocês que a gente entende de caminhão, a gente entende um pouquinho de caminhão, ainda falta muito para aprender. E a gente entende um cadinho também de instalação. E sabe como que as coisas são, né? Você já mexeu aí com climatizador, interclima, ou será como é que você chama na tua região? Você sabe que aquela mangueira que desce atrás da cabine dele, ela vai colocada com um negocinho igual isso aqui, ó. Que é com dupla face assim, tá ligado? Essa dupla face desgruda e aquela mangueira come a tinta do caminhão tudo, não é verdade? É, se você já é um cara experiente, você sabe disso. O nosso kit também vai com isso aqui, ó. Pra você poder estar colocando e prendendo as mangueiras, tanto em cima do teto quanto atrás da cabine, tá, galera? Pra você evitar que essa mangueira fique raspando e quando você menos espera, você vai juntando um pouco de terra, ela lixa a cabine do seu caminhão. Então o nosso kit vai com essas conexões, conexão não, né? É com essas peculiaridadezinhas aqui de quem entende de caminhão e entende de instalação, beleza? Vai pra você colocar atrás da cabine e pra você colocar em cima do teto também, pra tá mantendo a mangueira afastada aqui. Esse aqui você coloca a mangueira assim por cima, entendeu? E coloca uma fita Helleman aqui, prendendo a mangueirinha, fica show de bola. Aproveitando para falar outra diferença, ó, estamos na produção das barra limpa aqui, tá? Só aguardando chegar os botões para nós produzir, para você fazer aquele joguinho de luz, tic, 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 um lado pro outro, segura a luz acesa, pisca, pisca, pisca rápido,
Seta Maluca, Barra Limpa, Seta Louca, depende do nome que você chama onde você mora. Já está disponível lá no site. Um dos campeões de venda do site também é a lente, ó, cristalzinha do Mercedes, ó. Essa lentezinha sai R$20 lá no site, ó. Ela é branquinha, seta também, fica bem bacana. Assim como as lanternas cromadas que a gente tem do Mercedes lá. É algo bem bacana que vende muito. As barrinhas de LED, ó, para instalação em caixa de cozinha, para instalação dentro da cabine, colocar dentro de baú de caminhão, essas barrinhas iluminam muito, meu chefe. E é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que tenha dado uma iluminada na cabecinha de vocês aí. Quando a gente tiver a oportunidade, a gente mostra isso aí instalando na prática, tá? Para você sentir a pressão do negócio. Temos também o corote lá no site lá, eu creio que ele tá nesse mesmo preço, que veio aí para mim, amor. É o kitzinho de corote completo, com cinta, corote para 25 litros, tá? Com cinta, essa boneteira. Isso mesmo, R$115 dá o corotinho completo, com as cintas, com a saboneteira, com a torneirinha, tudo no jeitinho, parafuso galvanizado para não enferrujar. Logo mais nós vamos estar dando um jeito de subir essas antenas aí naquele precinho espetacular. Aquele abraço de sempre, um beijo, um abraço, até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, não esqueça de deixar seu comentário. E aguente seu coraçãozinho aí, meu jovem. Aguente ele dentro do peito, porque nós vamos voltar e para arrebentar a boca do balão. Pose, aquele abraço, beijo, fui!